Pera aí, eu conheço esse caminho. Não é por cá. Será que minha base não é por aqui? Eu tinha pensado nisso. Mas tá bem, eu não tinha pensado nisso. Mas tá. Aqui tem a minha aqui. Não tem o camarão. Mas tá. Assim eu acho que eu consigo acessar. Por que escrito nesse bolso? Eu vou colocar um pouquinho aqui de informação, viu? Pronto. Tá bom, deixa eu guardar agora. Mas tá, agora eu tenho que pensar mais em outras coisas. Tipo, deixa eu pegar minha pá. Peraí, pronto. Uma coisa eu tenho que deixa eu pegar minha espada aqui também. E a picareta. E pronto, gente. Vou lá pro helicóptero. Tô sem a teia, né? Porque eu gastei tudo já. Vamos lá. Pega aqui tudo. Tá bem, vamos. Mas espera, só uma coisa. Cadê o citizadinho? Piora. Será que eles não podem ter tirado metade dos meus poderes? Eu acho que eles podem ter feito isso aqui. Minha teia? Não sai. Toma, um pouquinho. Tô tão forte. Bicho. Por onde? Eu comi um pouquinho aquele daqui. Eu comi mais um pouquinho, vai. Não, vou guardar. Eu não tô sem fome, mas tá. Como é que eu vou chegar lá em cima? Já sei. Peraí. Ainda bem que eu tô com minha pá. Eu vou escavar um pouco. Vou escavar aqui um pouco. Eu vou escavar aqui. Tá bom. Deixa eu escavar, né? Tá com a pá vai quebrar. Porque eu tô usando muita força, né? Fazer que a pá quebra. O dono daquela casa não vai chegar nunca. Olha ver. Mas tá bem. Deixa eu lá, não, ele não conta. Daquela porque ele sabe minha pai. Eu tô ficando um pouquinho velho também. Então acho que um pouco já dá, né? Pra subir ali naquele helicóptero. Deixa eu subir mais que é bom. Também é muito forte. As pessoas ficam muito preparadas. Vamos lá, pronto. Aí agora eu já tava fazendo uma ponte, eu acho. Tá bom, garçom. Tá bom, agora cadê o helicóptero? Tá ali. Certo, acho que eu vou um pouquinho mais pra cá. Tá aqui. Tá bom, vamos. Tá bom, vamos. Vou ficar mais um pouco. Tá bom, vamos. Vou colocar mais um pouquinho.
ficar cansado. Está. Não posso ficar cansado. Talvez geral é assim. Talvez no lugar não tem ninguém para me salvar. Não sei exatamente. Eu não vou conseguir, não. Não, acho que me enganei. Eu não vou conseguir. Fazer uma ponte, porque ele é melhor não ficar bem. Vamos. Ele não vai dar pra fazer, não. 3 terras. Então. Eu vou lá, deixa eu pegar mais terra. Depois eu vou fazer uma pá. Mas tudo bem. Tudo bem. Vou pegar aqui. Eu não fiz helicóptero. Eu vou aumentar minhas coisas. Então, eu vou fazer. Meu Deus, que é uma pessoa. Deixa alguns cantos aí, alguns sets. Que eu não tô fazendo esse barulho. Mas tá bem. Deixa eu continuar aqui. Tá bom. Pelo menos tem uma. Tinha mais vezes subir muito bem. Essa daqui eu acabo com você. Não sei não, porque aí fica mais pra amortecer quieto. Eu sou meio ruim, tá? Pra poderes, mas. Uou! Eita, que esse foi pouco. Que não. Pulando na corda bamba. Eita. A Azul aqui dando uns bugs. Lá como de ferro de novo, hein? Tá bem, nunca vi nada boa, né, pra mim. Então, quando eu chegar na cidade, eu pego minha armadura. Tipo minha arinha de ferro. Né, tomara. Eu pego, mas tá bem. Eu tô com a minha arinha de ferro. Aqui, tô com a arinha de ferro. Eu tô imortal. Mas tá. Tô sem arinha de ferro, tem que me virar. Essa me deixa mortal. Muito boa de ferro. Mas tá indo, né? Então, essas coisas na raça. Tá bem. Vamos. Eu peguei terra suficiente, eu acho. Tomara que seja terra suficiente, né? Tá bom. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Vamos. Eita, é do outro lado. Tá ficando na última estátua. Não vou desistir. Eu sou Homem-Aranha. Vamos furar de qualquer. Tá. Bom. Por esse lado, dessa vez bobo não. Onde eu pego, vai? Eu tô até que bem cansado. Que eu vou tirar uma soneca na estante. 28 até não vou tirar nada. Eu tô até que bem altinho. Vou pegar uma das terras. Vou fazer uma rede de terra, vai. Pra dormir, vai. É o melhor que eu tenho pra fazer. Umas terras aqui. Uma rede de terra pra mim dormir hoje. À noite, né? Que show. Aqui, pilastro. Aqui.
Pronto. Agora eu vou fazer uma de tempo. Agora vou colocar uma música aqui. E agora... Ai, eu só dormir. Soninho. Acho que eu vou dormir. Calma aí, eu tenho que ficar na rede. Deixa eu deitar. Ai, acho que eu vou grudar. Então, deixa eu... Ah, eu não tô conseguindo. É mais terra, hein? Vou tirar minha tia porque ela tá até que bem grudenta. Ah. Olha, acho que aqui depois eu faço uma escondida secreta. Achei uma coisa nova. É, um buraco, mas tá bem. Ah, pronto. E agora, aqui. E agora eu acho que eu tava soneca. Ai.